Nunca se sabe. O universo tem um jeito estranho de cuidar dessas paradas. O universo? Tipo, os deuses cósmicos. Deuses cósmicos. Isso aí. Tá, fala. Não tenho o que falar, a gente tá de boa. Ah, de boa. A gente tá super... de boa. Ela te deu um fora, né? Tá bom. Para. Oi, Emma. E aí? Tá, então, já ouviu falar de noção de espaço alguma vez, né? É, noção de espaço é pra nerds. Me faz um favor e pega as últimas malas, tá bom? Sim, senhora. Manda um oi pra Emma, tá? Você não presta. Não presto mesmo. Porra. E aí? Aí, vocês vão ajudar com as malas ou não? Na verdade, eu tava tentando consertar a porta. Ela... Dylan, anda tá logo. Quebrada. Dylan, qual é? Não dá, ela... Eu tenho que pegar as malas qual daí, não brinca. Essa porta? Ela Dylan, tá... qual é? Foi mal, mano. Tá, valeu, gente. Os cuzões trancaram. Sério? Me trancaram pra fora. Quem? Quem você acha? Ah, encontra outra entrada. Usa seu cabeção. Aí, o que você tá ouvindo? Bom saber. Que não te mata, te fortalece. Não tô no clima, placa. Aê! Terror. Eu odeio terror.
Tá, é sério? Me trancaram? Beleza, em minha defesa, primeiro foi ideia do Dylan e... segundo, foi muito engraçado. Ah, tá bom. Foi mesmo, é? Eu não faço as regras. Tá, tanto faz. Você vai me ajudar com as malas ou não? Ah, eu tenho que ficar aqui e esperar o Sr. H devolver os celulares. Foi mal. Valeu, hein? Tá, por que bloquearam as escadas? Ah, parece que é pra impedir que guaxinins e outros animais irritantes roubem o lugar. Ah, foi o que o Sr. H disse, não eu. Ah! Chato! Jacob sobe, Jacob pega a mala, Caitlin segue com a vida dela. Jacob sobe, Jacob pega a mala, Caitlin segue com a vida dela. Cara, eu não ia querer ficar preso aí. Tá legal. Peguei as malas. Ótimo, ninguém ajudou, né? É isso aí. Vai se acostumar com isso. Caralho, você é tão maldosa. Pelo menos sou sincera. Ah, tá bom, vai começar. Tá, você não tá me contando tudo sobre você e a Emma, né, garotão? Ah, tá. Então agora sou eu quem não tá contando tudo, né? Bom, quem não arrisca, não petisca, Jake. Ah, foi mal eu me distrair com essa rima. Do que a gente tava... Não. Você tava falando pra mim como você tem uma quedinha pelo Ryan. Peraí, Ryan, o instrutor de navegação com aquele ar solitário, sexy e misterioso que não é nada o meu tipo? Ah, sexy, é? O mais gato do acampamento. Tá bom, beleza. Ah, isso foi decidido pelas garotas na barraca 7. Tipo, no segundo dia. A ordem é Ryan, eu, é claro. Aí Dylan, Emma, Abby. Ah, tá. Nick. Depois o Sr. H e... Tá legal, fala que acabou. Anda. É, só isso. Foi todo mundo. Então ela só te deu um fora mesmo, né? Eu não... Beleza.
O lance dela era como vamos fazer isso funcionar? Faculdades diferentes, blá blá blá. E o meu lance era, tipo, talvez a distância, blá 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 blá. E aí ela ficou... Jacob... Ela fez aquela cara, né? É, não deu nem chance. Cara, ela tá com você bem na palma daquelas mãozinhas de unhas pintadas. Como ela fez isso? Não, mas tipo assim, é sério, ela tá certa. Isso foi só um lance idiota. O que foi que eu achei que ia rolar depois? Vamos ver. Amor e estabilidade, noivado, casamento, casa, filho, amante, filho, divórcio, solidão, pensão pros filhos, intimação judicial. Reconciliação inesperada. Filho vazando, se aposentar, neto. Asilo e, finalmente, morrer nos braços um do outro e aí ser enterrados juntinhos que nem os esqueletos de 1000 anos atrás que acharam em Roma ou sei lá. Mais ou menos isso? Ah, merda, foi mal. Isso era o Ryan e eu. Deixa eu ver. Ah, achei. A sua tem só... boquete. Ah, não, peraí, essa é a lista genérica dos caras. Faz sentido. Tá bom, tem certeza que essa lata velha aguenta a estrada? Dá uma olhada. Tomara que sim. Se eu ficar outra noite a céu aberto, acho que eu morro. Aí, o que não te mata, te fortalece. Sei não, eu não te matei ainda. E você ainda é babaca. Aí, cala a boca. Tá legal, beleza. Então, só assim, hipoteticamente falando, se eu fosse um cuzão e quisesse quebrar essa van pra gente ficar aqui mais uma noite, tipo assim, o que eu ia ter que fazer? Bom, você teria que cortar a linha de combustível. Ou sei lá. Tirar o braço do rotor? E sim, isso faria de você um baita cuzão. Tá legal, e com o que o braço do rotor parece mesmo? É tipo um bracinho que gira. Uma coisinha que fica embaixo de um círculo com os tubos saindo. Jake, você sabe muito bem que mesmo que a gente acabe ficando aqui, mais uma noite com a Emma não faz diferença. Confia, ela já se decidiu. Tá. Beleza. Acho que a gente vai ter que descobrir. Isso parece importante. Ah, merda. Eu vou te colocar de volta amanhã de manhã, ouviu? Eu juro. Aqui em cima, galera. Por que parece que estão aprontando? Ô, Jacob! Que? Não, não. Cara, por favor, vai, não. Vai, Nick! Bum! Oh! Isso aí! Ai, é. Cara, mandou bem! Não! Ah, eu queria ter umas verdinhas. Bizarro. Tô cercada de gente bizarra. Graças a Deus. Olha, eu até entendo o lance de sem tecnologia, mas aí vou eu, mundo. Achei que o Sr. H teria carregado nossos celulares um pouquinho. Você nunca tem culpa, né? Galera, vocês deviam guardar pra emergências. A menos que levar um fora seja uma emergência. Oh, tomou! Ah, beleza. Pelo menos eu fiquei com alguém no verão. Merda. Gente que tomou. É, olha, nem todo mundo tá querendo dar uma zinha, tá? Por que todos não guardam a piroquinha e põem o pé na estrada? Cadê o resto do pessoal? Como é que eu vou saber? Você pode saber algo que eu não sei. Olha só, eu nem sei como respondo isso. Você diz, Nick, você é mais esperto que eu e é um cara gostosão que pega todas as meninas. Beleza, tá. Vai sonhando, garotão.
E aí, garota festeira? Qual relatório? A gente tá oficialmente livre. Isso aí, toca aqui. Fala sério. Vai pegar seu celular de volta, né? Vamos pegar nossas malas e cair fora desse matagal fedido, cheio de mosquitos. Porta trancada com as malas dentro. Ai, não fode. É. Não, só tem uma coisa que a gente pode fazer. Achar quem tá com a chave? Fazer nosso destino. E fazer nosso destino significa quebrar essa fechadura de merda e pegar nossas malas. Tá falando sério? Isso seria arrombamento e invasão. Não, isso é recuperação legal de objetos retidos. Por que a gente não procura o Sr. Hackett e pede pra ele abrir? Abby, fala sério, as nossas coisas estão logo ali. Foi mal. Não. A gente volta pro chalé, fala com o Sr. Hackett e pede pra ele pegar as malas. Tá. Emma. Beleza. Bom, então, tá. Eu vou só olhar pra garantir que a gente não esqueceu nada. Fique à vontade. Vai ser estranho acordar sem o Dylan fazendo os avisos matutinos. Ei! Para com isso! Pronta pra ir? Bora lá. Agora é hora da gente dar no pé jacaré. Por que você é tão... dramática? Chata. Confiante. Ah, é só atuação. É o que as pessoas querem. Então só finge? Assim, de certa forma, fingir é só ser você mesma. Sou mais chamativa. Você devia tentar. Nunca se sabe quem pode impressionar. Relaxa. Agora já era. Não mesmo? Você e o Nick? Você nunca vai saber até dar uma pra ele. Opa, opa, opa!
Bela direção, colega. Gente. Tá, assim, hipoteticamente, se você mesmo dá uma chance... E se ele fosse um otário, que nem você e o Jacob? Na verdade, ele é bem fofo. E por que terminou? Lance de verão. Nossas faculdades são bem distantes. Ele entendeu. É, claro. Nisso, fomos nós. Com você e o Nick, pode ser diferente. Por que você não tenta? Fala com ele. Oh, peguei o e-mail dele. Das informações do primeiro dia. E-mail? Qual a sua idade? Que tem e-mail? Eu vou sentir sua falta, Abby. Não, espera aí. Ah, mas o chalé fica pra lá. Vira aqui. Por quê? Vamos lá, a vista panorâmica. A volta da Vitória pelo acampamento. Tá, e o que que a gente ganha? 2 meses sem tecnologia. Até achei legal ficar offline. Ah, eu não. E meus seguidores me querem? Quer saber? Acredito em você. Abby, isso foi um elogio? Esse seu charme é contagiante, sabia? Eu me inscreveria. Bom mesmo. Quando eu chegar em casa, se inscreve, compartilha e clica no like. A Trindade é sagrada. Ah não, já tô me arrependendo. Ai não, você me ama. Meu lugar favorito. Na fogueira? A ilha. Bem isolada, né? Ei, aquilo é fumaça? A gente avisa alguém? É. Parece ser bem pequena. Deve ser só o Sr. H queimando algumas tranqueiras antes de fechar o acampamento. É. Falando nisso, nós devíamos voltar logo, não? Acho. Ah, claro. Tá com medo do Nick ir embora sem você? Olha, eles devem estar nos esperando. Uhum. Estão nos esperando. O pessoal? O Nick... E o pessoal, tudo da mesma coisa. Relaxa, Jacob. Eu resolvo. Eu tenho um tanque cheio de gasolina, então... Ai, caralho. Ai, que zemané. Ninguém anda mais com os carregadores? Não tem sinal por aqui mesmo. Esse lugar é zoado pra cacete. Seu cacete é zoado? Que? Não. Beleza, eu vou só babar o ovo do Sr. H antes de sairmos. Credo. Oi, Nick. E aí, onde vocês estavam? Não vai querer saber. Ignora ela, sério. Vambora! Onde estão suas malas? O Sr. H acabou trancando na cabine. Pra quê? Evitar ursos? Tá parecendo. É, os ursos podem causar problema, principalmente se você roubar o mingau deles, sabe como é? Olha, gente, eu acho que não tem ursos aqui. Eu tentei pegar as malas, mas alguém ficou falando, mas não seríamos presas? Isso não seria crime? Não foi bem assim, mas sim, seria. Acho que o Sr. H não ia gostar se visse as cabines vandalizadas. Obrigada. Oh, alguém viu o Ryan? Ah, é, ele tá fora. Deve estar bancando, misterioso e fascinante por aí. Tô aqui. Tava fazendo o quê aí? Curtindo a solidão? Ah, eu tava ouvindo um podcast, na real. Ah? Um podcast? Massa, maneiro. Sobre o quê?
Sobre o que que é? Sobre mim? Você acha que eu tava ouvindo um podcast sobre você? Se alguém aqui fosse tema de podcast, seria eu. É, se fosse um podcast sobre quem tem cara e cheiro de bunda. Meu Deus, você é muito crianção. Pelo menos eu não tenho cara nem cheiro de bunda. Não, é um podcast sobre o paranormal. Tava ouvindo um episódio sobre esse lugar, na verdade. A bruxa de Hecate's Quarry. A Candy, como é o quê? Quem é a bruxa de Hecate's Quarry? Você não conhece a bruxa de Hecate's Quarry? Ah, se eu soubesse, eu ia perguntar, idiota. Conta a história da bruxa de Hecate's Quarry. Eu acho que ela não quer saber sobre a bruxa de Hecate's Quarry. Dá pra parar de falar de bruxa de Hecate's Quarry? É uma lenda de acampamento pra crianças. É tipo... Dizem que uma velha morreu num incêndio há alguns anos atrás. Agora ela assombra a floresta, procurando o bebê que perdeu. Tem uns relatos de sussurros e outras paradas, e de uma figura que fica flutuando por aí. Típica história de fantasma. Dizem que se ela te pegar, ela vai te transformar no filho dela. Ou te matar. Ah, não sei, não tá muito claro, mas é isso. A bruxa de Hecate's Quarry. Isso é mentira. É, tá aqui no podcast, cara. História legal, mano. Mas é sério, vocês deviam ter visto a primeira vez que ele contou a história pras crianças. Elas se cagaram inteiras. Ah, para. Não, não é pra tanto, né? Você tem que tomar cuidado com isso, cara. Essa parada é séria. Para! Não viaja! Como nós estamos, Hecaturma? Ah, nós estamos quase prontos, Senhor H! Entrem logo. Sentem essas bundas no carro. Até daria se nossas malas não tivessem trancadas. Que foi? Acho que ouvi. É claro, Senhor H. É pra já, Senhor H. Desculpa, Senhor Hecate, mas nossas malas... Tá. Cabines. A gente vai entrar no carro, mas o Ryan quer fazer a gente se cagar com as histórias de fantasmas. Tá bom. Tá bom. Já chega de bundas. Que conversa é essa de fantasmas? A bruxa de Hecate's Quarry. Eu só tava... Para com isso, Ryan. Você ainda tá com a chave da van, Senhor H? Ah, é mesmo. Vocês sabem... Eu perderia a cabeça se ela não tivesse presa. Eu vou ali no escritório. Pode me dar uma ajudinha, Ryan? Ok. Aí, Senhor H. O que foi, DJ Dylan? Acha que dá pra conseguir um carregador? Eu quero ouvir umas músicas no caminho. Não dá, não. Tá, beleza. Sem problema. Bom garoto. Ah, de boa, te empresto um dos fones. Ah, então, Chris, eu queria mesmo conversar com você. Não vai me demitir, né? Não, eu só queria falar com você sobre o lance da... Espera só um instantinho, eu preciso atender essa ligação. Ah, tá. Ok. Foi mal. Alô? Crianças são crianças. Eu não posso forçar a barra. Elas já estão de saída, ouviu? Elas vão ficar perto de Marzi e não queremos que... Sossega esse facho, tá legal? Vai ficar tudo bem por aqui. O Bob e eu estamos prontos. Se ele aparecer aqui, a gente pega. Isso é uma perda de tempo. Você sabe, eu sei. Não, eu devia ter? Não soube de nada. Ele deve estar por aí. E falando nisso, quanto mais você me manter nessa porra de telefone, mais eu vou demorar pra me livrar das porras dessas crianças. Ah, pode deixar. Adiós.
Ah, foi mal, eu não... Eu não tava ouvindo, eu só tava esperando. Tipo, ouvi, mas não ouvi sobre o que você tava... Beleza, campeão, vem. Pode entrar, foi mal, eu te dei um gelo. É, precisa de ajuda pra procurar as chaves? Não, no fim do verão, confusão. Enfim, você tava falando de... Ah, era sobre aquele lance da faculdade de animação. O que, que você acha que eu devia fazer? Tá. É, tipo, eu não sei se eu devia deixar a minha irmã com os meus avós, já que eu ia ter que morar no campus. A minha mãe não tá por aqui, então eu não queria deixar a Sarah sozinha. A nossa família já é pequena demais. Oh, família é importante, Ryan. Droga! Vem cá, tá tudo bem? Tem um encontro hoje à noite? Ah, cara. Bem que eu queria. Ryan, eu pedi pra você organizar todo mundo. O que que aconteceu? Eles não me escutam. Então faz eles escutarem, amigão. Tipo, eu não consigo. Droga, agora não dá pra pegar as malas. É sério, as meninas não vão gostar disso. A gente envia daqui uns dias. Então, por que é que você me chamou aqui? Você é um dos melhores monitores, Ryan. Sabia disso? Dos meus favoritos. Mas você sabe quantos pais me ligam? Eu recebo cartas e cartas falando de crianças que voltam assustadas. Eu não sabia disso. Acredite se quiser, mas crianças assustadas em um acampamento são ruins para os negócios. Então, é melhor... pega leve nessas histórias. Foi mal. Eu não sabia que era uma parada séria. Você tem que entender que tudo tem consequência, amigão. Isso significa ser um monitor, um líder. É. Fiquem só no Kumbaya da próxima vez, ok? Que isso? Vocês não cantam mais Kumbaya? Caramba! Eu já tô mais velho que os clichês. É sério, Chris? O que aconteceu? Eu só quero que vocês possam sair em segurança desse lugar antes que anoiteça. Beleza, tá. Tudo pra vocês não se machucarem. A mata tá cheia de animais e caçadores prontos pra atirar quando o acampamento acabar. É perigoso. Pelo amor de Deus, cadê as chaves? Pode dar tchau pro Caleb e pra Kaylee por mim? Eles foram embora e eu nem vi. Você vai ver eles no ano que vem. O Caleb trabalha no Ferro Velho quando não tá aqui, e a Kaylee... Bom, ela ainda tá descobrindo o que ela quer fazer. Tem a vida inteira pela frente ainda. Os dois vêm e vão o tempo todo, é sério. Adolescente, sabe como é. Até que mamãozinha seria bem-vinda, já que nem todo mundo veio. Ah, vocês dois conseguiram segurar as pontas. Vou dizer pra eles que você sentiu saudades. Abri a van... Pus as chaves no bolso, vim pro escritório. Bem, onde eu deixei? Vamos dar no pé. Manda o pessoal ficar pronto. Agora é sério. Peraí, por que você pegou o celular antes de todo mundo? Eu meio que nunca entreguei. Você devia ter desligado ele antes de me entregar, Dylan. São as regras, novato.
Eu tento não ficar no passado, cara. Ótimo. Porque agora todo mundo vai ficar na minivan e seguir com a própria vida. Anda, e vamos logo. Aí, mas e as nossas malas? Emma, eu vou enviar elas amanhã assim que eu puder. Não, não, eu não saio sem as... É, não tem outro jeito. Anda logo, Jacob, liga a van. Qual é o problema? Ah, cara, eu não sei. Acho que deve ter alguma coisa errada com o motor, Sr. H. É, dá pra ver. É, pois é, cara. Tá quebrado. Beleza, deixa eu ver. Qual é, cara? Eu tô te falando, o motor tá zoado. Vai que você errou alguma coisa. Vai que você errou alguma coisa. Que isso, porra? Tá bom, parem, vocês dois. Merda. Sai, tudo bem, cara, sai. Relaxa. Sério, relaxa, cara. Porra! Todo mundo pra trás, vão, vão, vão! Jacob, não, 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 não! Deixa comigo. Ai, cacete, eu tô tentando ajudar! Ok. Ah, isso não é problema, não. A gente só precisa passar mais uma noite aqui. Não! Não! Fica quieto! Tô pensando. Ok. Merda. Tem razão. Você tem razão. O quê? É melhor assim. E Ryan, pode vir aqui? Não deixe ninguém sair do chalé hoje à noite. Tranque as portas, ninguém entra, ninguém sai. Ninguém, entendeu? Ok. Eu volto amanhã cedinho. Recoloco vocês na estrada. Mas você precisa deixar o pessoal aqui dentro. Promete pra mim que vai fazer isso? Tá legal. Claro. A gente fica lá dentro. Meu garoto. Tranque as portas! E pelo amor de Deus, não faz barulho! Então, o que ele queria? Ele disse pra gente ficar lá dentro e não sair até de manhã. Você tá brincando? Você tá brincando? O que a gente vai fazer? Aí, a gente devia entrar, como ele disse. A gente podia entrar. Ficar até de manhã? Sim. Ou a gente podia fazer outra coisa. Do que vocês estão falando? Sem o Sr. Hackett, sem crianças gritando. Só um bando de adultos prontos pra perder a linha e soltar o lado selvagem. Ah, aí sim! F-E-S-T. Alguém discorda? As estrelas se alinharam pra gente, não foi? Ok, ok, ok. Uma última fogueira pra entrar pra história. Ah, cara! Pode crer, eu topo. Nick, você também. É, vamos lá. O Dylan topa, óbvio. Meu mano, Caitlin? Se é pra felicidade geral. Tá, beleza. Emma, o que acha? Eu topo. O Sr. Hackett insistiu bastante pra gente ficar no chão. Ele só tava tentando assustar a gente, sabe? Tipo quando o Ryan conta aquelas histórias de fantasma. Por que ele ia querer nos assustar?
acho que ele não estava tentando assustar a gente, Jacob. Parecia que ele estava com medo de alguma coisa. Ai, meu Deus. O Chris parecia tá falando bem sério, gente. Diz que você topa, cara. Vamos lá, última noite. É, cara, ele nem vai saber. Eu prometi... Não. Mano. Tá de boa. Beleza, a gente sacou. Tipo, você não quer decepcionar o papai. Que seja, cara. Vai ficar tudo bem, cara. Confia. É, vai ser de boa. Beleza. Vamos lá, Rec, turma. Hora de organizar a festa. Bora lá. É, vamos do começo. Nick e Abby, vocês podem pegar a lenha. É, a Emma e eu vamos atrás das gororobas. E você, Dylan, não sei, tenta carregar os celulares. Sei lá. Beleza, vamos lá, pessoal. Eu imaginei que você voltaria para mim. Vejamos o que encontrou. Temperança. Ter equilíbrio. Consumir com moderação. Ou ceder ao excesso. Temperança. É pegar ou largar. Só lembre-se que às vezes... Com a temperança vem uma tardia gratificação. Posso te mostrar mais, se você quiser. Estava torcendo para que dissesse isso. É melhor você ir. Ainda é cedo, a lua está brilhando, mas não há tempo a perder. Não para aqueles que têm uma história a contar. Cuide-se. Preste muita atenção. E procure as minhas cartas. Na vida selvagem, com nada além da nossa inteligência para nos guiar. A humanidade vai triunfar? Ou será que vamos sucumbir à fome e comer a carne dos mortos, como naquele filme de acidente de avião? Na entrada, é filé ao Jacob. Suculento e robusto, esse pedaço de mau caminho pode ter um retrogosto desagradável, mas... Dizem que com o tempo... Você aprende a gostar. Ai, porra.
Droga. Uau. O quê? Parece que tá tentando enfiar um pacote de salsicha numa agulha. Caramba! Já tô acabando, tá? Inferno! Só pra constar, suas analogias são bem ofensivas. Tô quase lá. Só um segundo. Ai, agora vai! E vou olhar. Seu grampo, madame. Pode ficar com ele. Nada mal, não acha? Gosto de homens bons com as mãos. É, dizem que sou o senhor dedos mágicos. Não dizem, não. Tá legal. Então, se eu fosse uma cerveja, onde é que eu estaria? Bip, bip, bip. Bip, bip, o quê? Bip, tá fazendo? Bip. Ó, é meu cervejadar. Me ajuda a encontrar a cerveja. Como eu só percebi agora o quanto você é bocó. O quê? Mas esse é meu cervejadar. Acho que eu vou pra esse lado. Uau, as crianças fizeram uma limpa por aqui. O senhor H ama umas tranqueiras. Acho que tá trancado. Sei lá o que eu esperava. Ah, ah, é isso aí. Ah, ah, que sorte. Saca só meus melões. Aqui. Você faz um buraco. Aí é colocar a vodka. E é hora da festa. A vodka na melancia? Tá. Tem coisa melhor pra fazer com buraco na melancia? Ou, bom, tem outra coisa. Tá bom, eu vou deixar vocês dois sozinhos e procurar mais coisas pra festa.